para i signori. Boa noite, galera. Boa noite. Fala pra mim que você não crashou ainda, Luiz Moraes. Desculpa aí, montanha, desculpa aí, mano. Deu um bug aqui. Alguém sabe como que anda na câmera zero aí? Tá suave ou tá sério? Não vi nada também. Depende do jeito que tu quer andar, como assim? É muito, meu parceiro, muito teclado numérico. Mas tem que ser naqueles teclinhas do lado, é? Isso, da mão direita ali, da setinha. Mas não tem suas letras não. Ah, o teclado 60% no caso? Bora! O 60% sabe como que mexe, não sei? O cara nós vai ter que parar, pá. O cara abasteceu sem trem dele, abasteceu o jacaré todo.
tem um posto aí pela frente, não pede pano pra esperar os meninos?